Dia 21 de outubro de 1978. Quando começou, pelo menos pra mim. Hoje eu faço 30 anos. Dizem que eu sou louco. Na verdade, eu não entendo por quê. Eu não faço nada de errado. Tenho identidade, CPF limpo, não servi o exército, por que não me deixaram? Ah, declaro imposto de renda como isento. Mas até na polícia eu já fui tirar atestado de antecedentes criminais. Eu trabalho. Sou chapeiro numa lanchonete. Sou casado há 6 anos. Eu pedi folga esse fim de semana, meu chefe que me deu. Minha mulher tinha que entender. Mas ela também acha que eu sou louco.